Adriano, fala um pouco pra gente da experiência de estar aqui no evento, de como você acha que foi importante ter essa integração, tanto com o Instituto quanto com o Ministério da Cultura, a questão da Alerj, os próprios centros que estavam aqui também, no caso do Donano, no caso do Enraizados. Fala um pouco do geral, a importância disso tudo pra gente, por favor. Uma das funções da instituição é ser esse articulador, ser esse mediador, fazer esse processo de troca. Então, na verdade, nós fomos procurados pelo professor Alvo da UFRJ nesse projeto de extensão de pesquisa. E daí a gente abraçou a ideia porque a gente conhece centenas de iniciativas que não são reconhecidas. Não reconhecidas nem publicamente, nem se auto-reconhecem enquanto iniciativas culturais. E a música é muito forte. A gente tem movimento rock, movimento hip hop, enfim, uma série de iniciativas que, no nosso entendimento, é um dos principais instrumentos de prevenção da violência, que é o princípio maior da instituição. Então, está hoje aqui, na mesma mesa reunida, o Ministério da Cultura, a Academia no papel, a UFRJ, o UFRJ no papel da Academia, né, a representante da Comissão de Cultura da Assembleia Legislativa. É a maneira que a gente tem de valorizar essa iniciativa e aí fortificar para que isso realmente cresça e a gente consiga aí nesses 13 municípios, quase 4 milhões de habitantes, ter o máximo de conseguir acessar o máximo de iniciativas e promover o máximo de iniciativas. Em vários momentos a cultura é considerada uma política de segunda importância. Eu acho que quando você coloca, traz os poderes aqui e coloca a cultura, né, como esse instrumento de prevenção das violências, é a forma que a gente tem, senão a questão da igualdade racial, a cultura, a questão de gênero, isso não pode ser tratado como política pública de segunda importância. Então, esse é o principal, acho que, mensagem, colocar essas questões, a questão da educação tal, como política pública de primeira importância.